aí galera, beleza? Aqui é o Pretrão para vocês, mais um vídeo bom, galera. Também está no canal, aqui o segundo vídeo da série Survivor. E galera, eu tive que começar a gravar de novo, porque galera, vocês não tem noção do que aconteceu. Cadê o zumbi esqueleto? Ai, quer dizer, cavalo esqueleto. Galera, tinha um monte de cavalo esqueleto. Ai, pelo menos eu vou pegar a armadura dele pra mim. Deixa eu matar. Peguei. E aí? Uma bom capacete dele. Proteção 2. Aqui, ó, galera. Todos os capacetes que ele tinha, os outros são morridos. Já, proteção 2. Eu te dou de proteção contra fogo. Galera, olha aqui o cavalo que eu falei. A armadura de ferro você vai craftar pra mim de qualquer jeito. Eu te dou aqui, ó. Eu não lembro. Tem um caixão onde você tá. É sério. Foi matando, vou ver essas coisas. Eu tinha um monte, mas eu morri aquela hora. Galera, se vocês gostaram do episódio anterior, deixe um like aí. Valeu. Só que agora você tá num lugar cabuloso, né? Ah, já te achei. Tô indo. Sério que eu acabei de achar meus itens? Ah não, não são meus. Ué, sorte é minha. Eu vou comprar. É, isso mesmo. Pronto. Esse lugar não é cabuloso. Bora. Aproveita que você tá com essa fornalha aí. Bora ir lá pra lá em casa. Por que você foi construir esse capacete aí? Toma o meu. Proteção contra explosão. Você não fez pra mim também? Você não fez armadura pra mim não? Dropada no mesmo. Lucas, torce que vai uma galinha, vai! Não veio. Se tivesse vindo, a gente matava e pegava um pra mim. Valeu. Bom, galera, é tudo gra... Eita, homem de ferro. Piada boa da conquista, subi. Ai, se machucou. Tenho 6. Ah, mano, também quero arco pra mim. Pensa que eu sou burro, calma. Ah, mano, dá pra fazer arco pra nós dois. Deixa eu pegar. Calma, vai dar pra fazer arco pra... Calma. Deixa lá craftar pra nós. É sério, eu tenho 6, é o suficiente. 1, 2. Toma. Pega aí no baú. Pegar uma tocha. Opa, para. Em mim não, é sério, para. Lucas, olha o bug que eu sei. Eu vou te dar um susto. Olha aqui pra mim. Olha aqui. Nossa, sabe daqui? Eu não consigo mais.
viu? Dá açúcar. Passa. Dá dois ferros. Ai, não, eu tô com fome. Tô chorando, chora mais. Estamos por um teto nessa casa. Por quê, velho? Não faz sentido isso aí. Ah, mano. Pô, já tá ficando de noite de novo. Vamos fazer um bug que a gente consegue dormir na cama. Na mesma, em uma cama só. Se tiver esse bug, vai ser a melhor maravilha. Eu tenho açúcar. Isso é comida. Porque... Ai, esqueleto. Tchau, meu amigo. Nossa, tô zoando. Ah, veio. Proteção aqui. Dá dois ferrinhos aí, por favor. Por favor. Me dá cinco ferros. Por favor. Só pra fazer uma espada. É. Você já tem. Vou deixar uma. Achei a abóbora. Como faz a abóbora mesmo? Queria que tivesse. Mano, e se for aldeia? Bora ir lá. Ah, mano. Fala sério. Vou atrás de uma aldeia. Galera, vocês viram? Spawnou. Por que eu tô te ajudando? Morreu, não. Morri. Não peguei, eu tô fugindo daqui. Pode. Eu tô aqui, quero chorar. Tô com medo. Brincadeira, tô com a vida fraca.
Deixa eu pegar que eu vou comer o olho de aranha. Vai logo, filho. Mentira. Mano, vamos negociar, eu te ajudo. Tô indo te ajudar, pode ir. Ia ter uma cena. Creeper, creeper! Pegou meus itens, né? Morri sim. Ah tá, já tô pegando aqui. Por que nessa versão? Por que nessa versão eles tinham que ser mais? Eu também, só que eu não queria. Eu queria pegar meus itens. Ah, mano, perdi meu capacete de proteção. Eu ligava. Eita, lava, cuidado. Vamos tomar. Eu também, tá? Creeper, eu vou ir lá e matar ele. Não, vai. Ai, pronto.